Opa, vamos lá então para a fase 6.5, escalas maiores. E presta atenção, porque o jeito que eu vou te explicar a escala maior aqui não é em russo, não é em francês, tá bom? E eu tenho certeza que você vai entender e vai se tornar uma coisa fácil para você. Então, primeiro, eu vou mostrar aqui dentro do MSA o que ele está falando na fase 6.5 sobre escalas maiores. Depois, a minha câmera vai vir aqui para um papel onde eu vou desenhar uma coisa explicando tudo isso daqui que ele falou aqui no 6.4 e no 6.5. E do jeito que eu vou explicar, pega um papel e uma caneta, vai vendo do jeito que eu estou fazendo e vai escrevendo você junto comigo. Volta o vídeo, faz 2, 3 vezes comigo. Ah, aqui eu dou, aqui é o tom, aqui é o semitom, aqui, entendeu? Faça desse jeito que eu vou te falar. Combinado? E faça no papel, pega um papel, não fica só assistindo, faça, escreva, execute, que aí você vai aprender, tá bom? Então vamos lá, 6.5 escalas maiores. A escala maior é formada por uma sucessão de 8 notas diferentes e consecutivas, uma atrás da outra, consecutivas, diferentes, então do, ré, mi, fá, sol, né? Ascendentes ou descendentes. Então, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Ascendente. Do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Descendente. Tá bom? Notas diferentes. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Consecutivas. Uma atrás da outra. Não é pulando. Do, mi, sol, do. Não. Consecutivas. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Ou ascendente e descendente. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Ok? Na forma ascendente, todas as escalas maiores têm entre suas notas intervalos de tons. Essa é a parte que fala em francês, né? Depois eu vou traduzir para vocês, hein? Intervalos de tons e semitons no seguinte padrão: tom, tom, semitom. Tom, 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 semitom. Ou de maneira abreviada, ele faz esse desenhinho aqui: TTST. TTTST. Então, gente, toda escala maior. Pega um papel agora e escreve isso. Escreve assim, ó. Toda escala maior, ou seja, dó maior, ré maior, mi maior, fá maior, sol maior, lá maior, si bemol maior, dó sustenido maior, fá sustenido maior. Todas as escalas maiores, elas têm o mesmo desenho de tom e semitom. O que significa isso? Sempre vai ser, calma, só anota isso, depois você vai entender com a explicação que eu vou fazer aqui no papel. Sempre ela vai ser tom, tom, né? Espaço longe, espaço grande entre as notas, tom, tom, semitom, notas juntas. Tom, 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 semitom. O que significa isso na prática, Ricardo? Vamos fazer uma escala. Eu vou fazer uma escala aqui no meu violino para você entender. Deixa eu pegar minha espalheira, tá longe aqui. Olha só. Não interessa qual escala seja, você vai prestar atenção no som, o som vai ser sempre a mesma coisa. Eu posso pegar qualquer nota e fazer a escala maior, olha como ela tem o mesmo som, só muda o nome da nota. Canta comigo, ó. Então ela sempre tem. O que é isso que eu tô fazendo? Tom, tom, semitom, tom, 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 tom. Tom e termina em semitom. Tom, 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 tom. É isso. Ela tem sempre esse desenho, ela tem sempre o mesmo som. Diferente da escala menor. Então a escala menor. A escala menor, ela é triste. Você percebe que a escala maior é alegre? Mas a escala menor, ela é triste. Porque ela não tem tom, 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 semitom. Ela é diferente. Ok? Então, vamos lá traduzir tudo isso aqui que está sendo falado. Vamos acabar de ler aqui, né? Na forma ascendente, já lemos. Veja no teclado abaixo esse padrão de tons e semitons entre as notas da escala de Dó maior, que é a escala modelo para a formação de todas as demais escalas maiores. Ok. Eles explicam aqui desse jeito deles. Eu vou te explicar depois essa parte de escalas maiores, a formação delas, melhor você vai aprender do jeito que eu vou te explicar quando a gente chegar lá na fase 8, em tonalidade. Quando eu te explicar o que é tonalidade, como encontrar a tonalidade do hino ou da música, aí vai fazer um sentido do caramba para você, tá bom? Eu não gosto de explicar desse jeito, eu acho que é complicado explicar desse jeito aqui no teclado. Então, por isso que eu vou pro meu papel aqui e vou explicar para vocês aqui. Mas aqui, ó, vou terminar de explicar na tela do MSA e depois vou vir aqui para o meu papel para te explicar do meu jeito. Veja esse mesmo padrão de tons e semitons entre as notas, agora no pentagrama. Então, ó, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. É uma das escalas que eu toquei. Então, ó, tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. É isso que é o desenho e o padrão da escala maior. Então perceba que o nome da escala é Dó maior, porque é o nome da nota que ocupa o primeiro grau da escala, a tônica. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então é uma escala de Dó maior. Se eu começar com Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, é uma escala de Ré maior. Se eu começar com Sol, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. É uma escala de Sol maior, ok? Agora vamos aqui pro meu papel. Vamos lá então aqui agora no meu papel. Tá, então essa daqui vai ser a escala maior, tá? Escala maior, padrão da escala maior. Presta bem atenção. Vamos lá. Lá na primeira aula ali, ele fala que é tom, tom, semitom, depois tom, tom, tom e acaba com semitom, ok? Agora, aqui nós vamos escrever assim, ó. Escrever maior. Dó, Ré, Mi. Vocês lembram quando a gente falou, aprendeu sobre a escala? A gente viu, né, os tons, semitons lá, a gente aprendeu o que é o Mi, o Fá, já é semitom, já é grudado, né? Aí depois Sol, Lá, faz desse jeito que eu tô fazendo, tá? Si, e vocês lembram também que o Si e o Dó era junto. Ok? Muito bem? Então, aqui a gente tem a escala de Dó maior. Então, ó, aqui, ó, tom, tom, ó, semitom, tom, tom. Opa, desculpa. Esse aqui é daqui, ó, tom, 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 semitom. Ok? Esse aqui não existe, perdão. Marquei errado. Certo? Então, ó, Tom, tom, semitom. Tom, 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 semitom. O semitom são as notas que são juntinhas, tá? No violino é a nota que fica, por exemplo, si e dó natural. É junto o si e o dó. Dedo 1 e 2. Ok? Muito bem. Agora, para a gente entender aqui, você vai pensar o seguinte. Aqui, ó, se a gente fizesse um desenho aqui, vamos fazer de outra cor para ficar mais diferenciado aqui. Ó, você vai ter que entender esse desenho para depois você fazer qualquer outra escala, tá bom? Presta bem atenção, ó. Se a gente põe meio tom no dó, o que que acontece? Ele fica dó sustenido e aí ele fica junto com o ré. Se a gente põe meio tom no ré, ele fica um ré sustenido e a gente põe ele perto do mi. O mi não tem sustenido. Se eu pôr sustenido no mi, ele já vira fá, porque de mi para fá já tem meio tom. Então não tem como eu pôr meio tom. Mas se eu pôr meio tom no fá, ele vira fá sustenido. E aí ele fica grudado no sol, meio tom com o sol. Se eu pôr meio tom no sol, ele fica sol sustenido e ele gruda no lá. Se eu pôr meio tom no lá, ele vira um lá sustenido e gruda no si. Se eu pôr si sustenido, não tem, ele vai já ser uma nota dó. E aqui o dó, se eu ponho sustenido, ele vira um dó sustenido e vai para perto do ré e assim por diante. Tá bom? Entendido isso aqui, então, agora a gente vai pensar, por exemplo, na escala de Ré maior. Vamos fazer a escala de Ré maior aqui embaixo, ó. Eu vou ter que ter tom, tom. Então é, a escala vai ser Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e Ré. Só que se eu deixar essas notas naturais sem sustenido nenhum, não dá para o Fá ficar perto do Sol, porque o Fá é longe do Sol. Ele só fica perto do Sol se ele for um Fá sustenido. Então, na escala de Ré maior, o Fá tem que ser sustenido. Entendeu? E tem como o Dó ser perto do Ré? Não, o Dó, ele tem um tom entre o Dó e o Ré. Para eu fazer com que ele fique semitom com o Ré, eu tenho que fazer o Dó sustenido. Então aqui eu tenho a escala de Ré maior. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. E aí eu tenho tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Vamos fazer outra aqui embaixo, ó. Fazer de preto essa. Vamos lá, vamos escolher uma aqui. Vamos fazer de Mi maior. Mi, Fá, Sol e Lá é semitom. Si, Dó, Ré e Mi. Então, o Mi e o Fá tem como ser longe? Não, eles são perto. Para eu ficar longe, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer o Fá ser sustenido. Então, o Fá é sustenido. O Fá para o Sol, Fá sustenido para o Sol, ele é longe? Fá sustenido para o Sol é perto. Para eu fazer ele ficar longe, eu tenho que jogar o Sol sustenido. Então, o Sol também é sustenido nessa escala. O Lá para o Si, Lá para o Si já é longe, então tá normal. Lá e Si natural. Si pro Dó. O Si para Dó é meio tom. Sempre. Se eu quero fazer ele ficar o Dó longe do Si, eu tenho que fazer Dó sustenido. Aí ele vai ficar meio tom mais meio tom. Ele fica um tom, que nem tá aqui, um tom. Então o Dó nessa escala é sustenido. E o Ré perto do Mi? O Ré perto do Mi não tem. Para ele ficar perto do Mi, o Ré tem que ser sustenido. Para ficar meio tom, então, essa escala de Mi tem esses quatro sustenidos. O Fá, o Sol, o Dó e o Ré. Ok? Vamos fazer mais uma e depois você faz aí na sua casa, no seu papel. Você faz aí do seu jeito, ó. Vamos fazer a de Fá sustenido maior. Não. Vamos fazer a de Sol. Vamos fazer a de Sol. Sol, espação, que é tom, Lá. Espação, Si. Espacinho, que é semitom. Dó. Ré, espaço. Mi, Fá e Sol pertinho. Então, tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. O Sol perto do Lá. Sol perto do Lá não é, já é longe. Então, Sol natural, Lá natural. Lá pro Si, um tom. Lá pro Si, tem um tom mesmo. Então, essa escala que a gente fez primeiro, ela é a referência para você entender as próximas. Né? Lá pro Si, ele já é longe, é um tom. Então, lá pro Si é um tom, normal. Beleza, maravilha. Tá? Si pro Dô. Si pro Dô, é pertinho, maravilha. Deixa aqui, é natural. Dô pro Ré. Dô pro Ré é longe, um tom. Então, Dó natural. Ré pro Mi. Ré pro Mi é um tom já. Então, tudo bem, tá natural. Mi pra Fá ficou longe. Mi pro Fá é perto. Se o Fá estiver longe, ele é Fá sustenido. Então, Fá sustenido. E aí o Fá sustenido é grudado no Sol. Então, quer dizer, Fá sustenido e Sol. Então a escala de Sol é Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. É assim. E aí a gente tem somente o Fá sustenido. Tá bom? Eu digo que você volte esse vídeo, assista ele mais vezes, faça um desenho desse, vá fazendo junto comigo, vá riscando, vá falando do jeito que eu tô falando várias vezes e você vai entender a estrutura da escala maior. Isso daqui é a estrutura da escala maior.